Oh, glória a Deus, aleluia! Na Bíblia falada de hoje, nós vamos ouvir o Salmo 46. Recebe aí em nome de Jesus. Deus é nosso abrigo seguro e esconderijo, sempre pronto a nos socorrer. Por isso ficamos destemidos diante do desfiladeiro da morte e corajosos diante do mar tempestuoso e do terremoto. Diante do ímpeto e do bramido dos oceanos e dos tremores que abalam as montanhas, o Deus que lutou com Jacó luta por nós. O Senhor dos exércitos de anjos nos protege. As fontes dos rios jorram alegria, refrescando a cidade de Deus, a habitação sagrada do Altíssimo. Deus mora ali, as ruas são seguras. Com Deus ao seu dispor desde o amanhecer, as nações pagãs esbravejam. Reis e reinos são ameaçados, mas a terra faz tudo o que ele ordena. O Deus que lutou com Jacó luta por nós. O Senhor dos exércitos de anjos nos protege. Atenção, todos! Vejam as maravilhas do Senhor. Ele planta flores e árvores por toda a terra. Põe fim à guerra do Polo Norte ao Polo Sul. Quebra todas as armas no joelho. Abandonem o caos. Olhem bem para mim, seu Deus Altíssimo, que está acima da política, acima de tudo. O Deus que lutou com Jacó luta por nós. O Senhor do exército de anjos nos protege. Oh, glórias a Deus, aleluia! Receba aí essa palavra em nome de Jesus. Eu sou a pastora Aline Garcia. Deixa o seu amém nos comentários. Não esquece de deixar o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para sempre receber uma palavra, uma oração, um louvor que vai abençoar e edificar a tua vida em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe poderosamente. A paz.